I've been thinking of how you made me lose somebody. You are not the one, yet everything I ever wanted. Will I ever know how you touch my body, how you hold me close to something said unknown? Stupidest thing that I've ever done. The way you made me feel, stuck in the time zone, a beautiful master. No more tears that to cry. Help me, keep me close, help me till I know. Haunt me. Frozen, just like a storm. Will you ever come back to me? Frozen. Oi, amores! Tudo bem, gente? Espero muito que sim. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. No vídeo de hoje, gente, eu trouxe vocês aqui na minha cozinha toda bagunçada pra gente dar aquela geral aqui na cozinha. Fazer aquele faxinão pesadão aqui na cozinha, porque está precisando demais. Então, antes de tudo, né, para você que é novo aqui no canal, caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, tá? É um prazer imenso ter você aqui conosco, aqui no nosso canalzinho. E já aproveita também para você apertar nesse sininho que tem aqui do ladinho, e para automaticamente você já vai fazer parte aqui do meu canal, tá certo? Então aproveita para se inscrever, apertar o sininho de notificações, comentar também aqui embaixo, né, se você é novo ou nova, que eu vou amar saber. E é isso, gente. Deixa eu virar a câmera, tá? Mostrar pra vocês aqui como que tá a minha cozinha, toda bagunçada, toda bagunçada, e mostrar o que a gente vai aprontar hoje por aqui, certo? Então vamos lá. E aqui, hoje na cozinha, vai ser o meu foco, tá? Vou focar total aqui na cozinha pra poder dar aquela geral. Vou lavar o piso, limpar essas louças aqui, como vocês vão ver, né? Vou dar uma organizada aqui nessa louça. Vou também ver se dou uma limpada e uma organizada, né? Uma reorganizada nesses armários aqui no meu balcão e no meu aéreo, por conta que está bem bagunçado. Olha isso. Não vai dar pra vocês verem. Está bem bagunçado, tudo desorganizado. Aí eu vou também dar uma organizada. E também vou passar aqui uma buchinha com sabão, minha gente, nesses azulejos. Por conta que tá com muita gordura, dá pra vocês verem. Ó, gordura demais. Quando frita a carne aí é que fica, viu? E assim, ver se eu faço aqui uma geral no meu fogão também, na minha pia. Enfim, hoje a minha atenção vai ser aqui nessa cozinha, porque está precisando, tá? Vou ver o que eu faço ali também, ó. Aqueles produtos de limpeza. Enfim, então vamos lá começar, por conta que a hora passa rapidinho. Esse botijão está aí porque eu acabei de pedir água, porque faltou água. Eu acabei de pegar água. Enfim, me acompanhe. I'm sorry.
made me lose somebody. You are not the one, yet everything I ever wanted. Will I ever know how you touch my body, how you hold me close to you? Something said, don't know. Stupidest thing that I've ever done. The way you made me feel, stuck in the time zone, a beautiful master. No more tears that you cry. Help me, keep me close. Help me till I know. Haunt me. Atualizar vocês aqui, gente. É, dei já uma geral aqui no fogão. Ele tá bem brilhando. Ó, todo limpinho. Aí afastei ele e limpei por baixo lá, né? Aí agora eu vou somente retirar esse lixo, né? Pra poder dar uma geral aqui em casa. Poder jogar água, né? Pra ficar tudo limpinho. E também falta, já passei ali um pano, ó. Tá vendo? Aqui acima do fogão. Passei um paninho com beijo, uma buchinha. Aí falta aqui agora nessa parede. Aí eu vou organizar. Se der tempo, eu vou lavar essas roupinhas que tem aqui no balde. Mas caso não dê, eu só lavo amanhã, né? Hoje eu vou focar aqui na cozinha. Ainda tem uns armários pra... There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. Washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will say and it will restore us.
I've been thinking of how you made me lose somebody. You are not the one, yet everything I ever wanted. Will I ever know how you touch my body, how you hold me close to you? Something said, don't know, stupidest thing that I've ever done. Gente, vocês não sabem a sensação de paz que traz ver uma cozinha assim, toda limpinha, zero gordura, foca nesse chão, pessoal. Acabei de lavar aqui a cozinha inteira, como vocês viram. E vocês também, eu falei pra vocês que se desse tempo, né, eu ia lavar todas as roupas. E olha só, aqui está! Missão cumprida! Todas as roupas estão bem lavadinhas. Minha cozinha está aqui no grau, né? Toda limpinha. Permaneci, né, com os mesmos tapetinhos que eu tava, por conta que eles estavam limpos, né? Estão limpos. Só amanhã ou depois, daqui mais uns 2 dias, é que eu vou retirar eles, né? Pra poder colocar novos tapetes. E é isso, gente. Deixa eu virar aqui a câmera. E é isso, gente. Me conta aqui embaixo. Parece uma louca, né? No final de faxina, a pessoa acaba aparecendo assim, uma louca. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Do vídeo. Comenta aqui embaixo o que vocês achou. Não sai daqui desse vídeo, pelo amor de Deus, sem você deixar o seu like pra mim, porque ele é muito importante e tá bom aqui pro crescimento do canal. Então já deixa o like, comenta embaixo também, compartilha, né, aí com a geral, pra poder estar me ajudando, que eu vou ficar muito, muito, muito feliz. Muito, tá? Que tenho incentivado vocês a limparem aí, a dar aquela geral, aquela organização na casinha de vocês. É muito bom, gente, essa sensação de paz, esse cheirinho de limpeza é muito bom. Eu espero muito que vocês tenham gostado, como eu já falei, e deixa eu ir lá, que agora eu vou sujar tudo novamente fazendo a janta, porque por aqui já estamos noitinha. E é isso, grande beijo e até nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!